Porque eu tô vendo aqui, ó. Ela subir. Gente, 19 anos. Quando a gente curte, ela veio pra me ajudar a subir, fazendo favor. Vai dar um tempo que eu dando. O pai dele soltou. Só pra você, tô doido pra tirar isso. Não, você chama o carregador pra mim. Ai, que preguiça. É só você jogar, né? Quando você for pra lá. Aqui. Muriqui, fica onde? Ô mãe, minha tia não viu o negócio da Viradouro, não? É, Grande Rio. Ô mãe, minha tia não viu o negócio da Viradouro, não? É, Grande Rio. Ui, ui. Mas já tem água gelada? Tudo bem? Tudo com você? Não quer colocar aqui não?